Pai nosso que estás nos céus, we come into your presence through the name and righteousness of Jesus. Viemos à tua presença no nome e na justiça de Jesus. Thank you for a wonderful and mighty Savior from sin. Te agradecemos pelo poderoso Salvador do pecado. And that he has called us out of darkness into his marvelous light. Que nos chamou das trevas para a sua luz maravilhosa. Thank you for calling us to be the light of the world. Obrigado por nos chamar para sermos a luz do mundo. And we want to glorify God through our good works. E queremos glorificar a Deus através das nossas boas obras. That men would know that thou art the Most High God over the heavens and the whole earth. Para que os homens possam saber que tu é o Deus Todo-Poderoso no céu e na terra. Tonight we come before thee seeking for a revival of true godliness. Nessa noite, vimos na tua presença buscando um verdadeiro reavivamento de piedade. For this is the most important and urgent of all of our needs. Porque esse é o maior, mais importante, o maior e a mais importante coisa da nossa vida. We ask for the presence of the Holy Spirit to be with us in early and latter rain power. Pedimos pela presença do Teu Espírito Santo para estar conosco no poder da chuva temporânea hoje. And as we spend time with Thee in Your Word tonight, e ao passarmos tempo com você nesta noite na Tua palavra, it is our desire to grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. É o nosso desejo para que possamos crescer em conhecimento e em graça do nosso Senhor Jesus Cristo. That we would be prepared for the coming crisis ahead. Para que possamos estar preparados para a grande crise que está diante de nós. Our families and our households and our churches. As nossas famílias, e as nossas igrejas. And that we might be able to reach the world with the three angels' messages. Para que possamos alcançar o mundo com as três mensagens angélicas. This we ask and pray in Jesus' name. Oramos nessas coisas em nome do seu filho Jesus. Amen. Amen. Let us begin this evening as we turn to the book of Joshua. Vamos começar nessa noite no livro, abrindo nossa Bíblia no livro de Josué. Joshua chapter 7. Josué capítulo 7. We're going to continue where we left off last night. E nós vamos continuar aonde paramos a noite passada, ontem à noite. That we were looking at the Sunday law crisis in prophecy. Vocês lembram que nós estávamos olhando o decreto dominical na profecia bíblica? As the beginning event that starts the close of probation for God's people on an individual, personal level. Aonde o fechamento da porta da graça começa progressivamente em indivíduo, em um nível de individual. The Sunday law is one of the events that is connected to the close of probation of when Michael will stand up in Daniel 12:1. O decreto dominical é um dos eventos que está conectado com o fechamento da porta da graça quando Miguel se levanta em Daniel 12, verso 1. We want to begin to show tonight and tomorrow that the verses that precede Daniel 12:1, Daniel 11:40-45 are those events. E nós queremos agora nessa noite e amanhã mostrar para vocês que os versos que procedem o capítulo 12, os versos de Daniel 11, 40 até o 45 estão descrevendo este evento. These are the closing scenes of this earth's history. Estas são as cenas finais da história desta terra. But we want to show tonight that the Sunday law is a progressive
work. Mas nós queremos mostrar para vocês que o decreto dominical é um trabalho progressivo. Meaning that when the Sunday law is passed in Brazil, significando que quando o decreto dominical passar no Brasil, probation does not automatically close on everyone at the same time. A porta da graça não vai se fechar automaticamente para todos no mesmo momento. Each one must be tried. Cada um de nós precisamos ser testados. Tested and examined. Testados e examinados. To see whether or not you will prove faithful and loyal to the commandments of Jehovah. Para mostrar se vocês serão fiéis aos mandamentos de Jeová. Or whether you will break the commandments of God and accept the commandments and traditions of men. Ou se nós iremos quebrar os mandamentos de Deus e aceitar os mandamentos e tradições de homens. By the way, if I may ask a favor, I hope it's not too late. Se eu puder pedir um favor, espero que não seja tarde demais. I didn't know that the three angels' messages was behind us. Eu não sabia que as três mensagens angélicas estavam atrás de nós. When I saw that last night, I said, "Wow, that's, you know, that would be really good for the people to see while we are studying the Bible together." E eu pensei, uau, seria muito importante as pessoas verem isso enquanto estivermos estudando a Bíblia. So I would hope that my request could be granted if we can pull up the projector screen so that we can see those angels' messages. Eu queria saber se é possível ou não, se o projetor pode ser levantado para que possamos ver os anjos. Bless you, brother. I thank you so much. Seja abençoado, irmão. Eu te agradeço. It's a wonderful thing to see the three angels in our churches. É uma coisa maravilhosa ver os três anjos na nossa igreja. It's so rare today. We really don't see it anymore like we used to. É tão raro hoje. Nós não vemos tanto como víamos antes. So when I saw that, my heart was glad. Quando eu vi isso, então meu coração estava muito alegre. I said, this is a church that believes the truth. E esta é uma igreja que acredita na verdade. They really love Jesus. Eles realmente amam Jesus. They're not ashamed to hide their faith. Eles não estão com vergonha de esconder a sua fé. So as we are teaching and as we are speaking, e ao estarmos falando e estudando, we just want that to be a visual aid and reminder that these three angels' messages represent you and I. Nós simplesmente querendo que ao estarmos estudando, nós queremos simplesmente que esses três anjos sejam marcados em nossa mente e possamos se lembrar que eles representam eu e você. And we've been told in inspiration that we have nothing to fear for the future. E a pena da inspiração nos diz que nós não temos nada a temer do futuro. Except we forget the way the Lord has led us. Exceto se nós esquecemos o modo que Deus nos guiou. And his teaching in our past history. E os seus ensinamentos na nossa história passada. Joshua chapter 7. Josué capítulo 7. Thank you so much. Muito obrigado. As we were saying, como estávamos dizendo, the test is going to come to every soul. O teste vai vir para cada alma. And God is going to judge us all individually. E Deus vai julgar a nós individualmente. So we're not saved in groups. E nós não somos salvados em grupos. We're not saved in churches. Nós não somos salvados em igrejas. We're not saved because of our family connections or the associations that we have with our friends. Nós não somos salvados pelas conexões que temos com nossa família ou pelos nossos amigos. We shall all have to give an account to God for ourselves. Todos nós teremos que dar conta a Deus por nós próprios. Because Jesus Christ shed his blood for each and every one of us. Porque Jesus Cristo, ele derramou seu sangue por cada um de nós. And did you know that if you were the only one that had sinned against God? E você sabia que se fosse somente você que estivesse pecado contra Deus? The only one out of 6 billion human beings on the earth. O único entre 6 bilhões de pessoas na Terra. Jesus still would have come and died just for you. Jesus a si mesmo viria e morreria somente por você. So we're accountable to God. Então nós temos que dar conta a Deus. We have a responsibility. Temos uma responsabilidade. And we cannot lean on one another for a true Christian experience. E nós não podemos colocar a nossa confiança um no outro para ter uma verdadeira experiência cristã. Now we should help each other.
Pray for each other, study together. Agora nós devemos ajudar uns aos outros, orar uns aos outros, estudar uns aos outros. Mas eu não te posso dar a minha experiência cristã, e da mesma forma você não pode me dar a sua. So in the Bible we have an example of this. Então na Bíblia nós temos um exemplo disso. In Joshua 7, em Josué 7, we all know the story of Achan. Todos nós sabemos a história de Acã. Remember the one that took the Babylonian garment and the gold and silver. Lembra aquele que pegou a roupa ou as vestes babilônicas? He took of the accursed thing. Ele pegou a coisa que era amaldiçoada. And he broke God's covenant. E ele quebrou a aliança de Deus. And he hid the silver and the gold and the garment under his tent in the earth. E ele guardou as vestes, o ouro e a prata debaixo da sua barraca. And this was the reason why. Entenda. This was the reason why the children of Israel were not able to conquer the smaller city of Ai. E foi por isso que que Israel não teve capacidade de conquistar aquela pequena cidade. God said that there's sin in the camp. E Deus disse, há pecado no campo, no meio do povo. Unless you remove the accursed thing, I will not be with you. Ao menos que você remova a coisa amaldiçoada, não estarei no meio de vocês. You will not have power to stand before your enemies. E vocês não terão poder de estar de pé diante dos seus inimigos. So now in Joshua chapter 7, então em Josué capítulo 7, beginning with verse number 13, começando no verso 13. And this is going to be an illustration of how the test comes to every soul. E isso vai começar a ilustrar como o teste vem para cada alma. Verse 13 says, "Up, sanctify the people and say, sanctify yourselves against tomorrow. For thus saith the Lord God of Israel, there is an accursed thing in the midst of thee, O Israel. Thou canst not stand before thine enemies until you take away the accursed thing from among you." Verso 14. In the morning, therefore, ye shall be brought according to your tribes, and it shall be that the tribe which the Lord taketh shall come according to the families thereof, and the family which the Lord shall take shall come by households, and the household which the Lord shall take shall come man by man. Verso 15. And it shall be that he that is taken with the accursed thing shall be burnt with fire, he and all that he hath, because he hath transgressed the covenant of the Lord, and because he hath brought folly in Israel. Verso 16. So Joshua rose up early in the morning and brought Israel by their tribes, and the tribe of Judah was taken. 17. And he brought the family of Judah, and he took the family of the Zarhites, and he brought the family of the Zarhites, man by man, and Zabdi was taken. 18. And he brought his household man by man, and Achan, the son of Carmi, the son of Zabdi, the son of Zerah, of the tribe of Judah was taken. 19. And Joshua said unto Achan, my son, give, I pray thee, glory to the Lord God of Israel, and make confession unto him, and tell me now what thou hast done, hide it not from me. 20. And Achan answered Joshua and said, indeed I have sinned against the Lord God of Israel, and thus have I done. 21. And when I saw among the spoils a goodly Babylonian garment, and 200 shekels of silver, and a wedge of gold of 50 shekels weight, then I coveted them, and took them, and behold, they are hid in the earth in the midst of my tent, and the silver under it. 22. So Joshua sent messengers, and they ran unto the tent, and behold, it was hid in his tent, and the silver under it. 23. And they took them out of the midst of the tent, and brought them unto Joshua and unto all the children of Israel, and laid them out before the Lord. Pause. Now you can read the rest of the story. Agora você pode ler o final da história. We know what happened to Achan. E nós sabemos o que aconteceu com Acã. We know that he was stoned with stones. Sabemos que ele foi apedrejado com pedras. And he was burnt in the fire. E ele foi queimado no fogo. He and all that he had. Tudo que ele tinha. Even his family. Até mesmo a sua família. But what I want you to notice is this. Mas eu quero que você note isso. When the test began, quando o teste começa, it started with the tribes. Começa pelas tribos. And then it went to the families. E aí depois foi para as famílias. Then it went to the household. E aí depois foi para as casas. And then it went man by man. E depois foi por homem a homem. So the search to see who had transgressed in the accursed thing. Então a busca para saber
quem tinha cometido o anátema ou a maldição foi progressivo. There was an investigative judgment. Houve um juízo investigativo, an examination. Uma examinação. Now, it's interesting to me. Agora é interessante para mim. God was giving Achan a chance to confess his sin. Deus estava dando uma chance ou uma oportunidade para Acan perdoar o seu pecado. He was very merciful, was he not? Foi ele muito misericordioso com ele, não foi? How many opportunities did Achan have to acknowledge that he was the one that had taken of the spoils of the victory of Jericho? Quantas oportunidades teve Acan para poder se arrepender do pecado que ele fez? The first opportunity was when he saw the defeated soldiers come back to Israel. A primeira oportunidade foi quando ele viu os soldados voltando para Israel que tinham perdido a guerra. The second opportunity was when he saw Joshua and the elders fall upon their face with dust on their heads praying to God. A segunda oportunidade foi quando ele viu Arão e os sacerdotes e os anciões se ajoelhando e jogando a terra sobre os seus corpos. The third step is when they made the announcement that somebody had sinned in the accursed things and now there's going to be an investigative judgment. E logo após foi quando foi anunciado que alguém tinha cometido um pecado e eles iriam começar um julgamento investigativo. Then it came down to where his own tribe and his own family and household was selected. E aí chegou até quando a sua própria tribo e a sua família foi selecionada. And then and only then did he confess his sin because the finger of God had pointed him out. He couldn't hide anymore. Foi aí então que ele confessou seu pecado quando o dedo de Deus estava apontando para ele. God had given him four opportunities to repent. Deus deu para ele quatro oportunidades para ele se arrepender. But yet he repented not. Mas mesmo assim ele não se arrependeu. And he was punished. Então ele foi punido. The test will come to each and every soul. O teste vai vir para cada alma individual. Nation by nation. Nação por nação. Household by household. Casa por casa. Family by family. Família por família. Man by man. Homem por homem. In Isaiah 28, em Isaías 28, the Bible teaches the same principle. A Bíblia nos ensina o mesmo princípio. Isaiah 28. Isaías 28. And beginning with verse 14. Começando no verso 14. In Isaiah 28, the Bible talks about a mighty storm, a great flood of waters that's going to come. Em Isaías 28, a Bíblia fala sobre uma grande tempestade, uma inundação de águas que vai vir. It's going to bring destruction and annihilation to God's people. E vai trazer destruição sobre o povo de Deus. And notice what that overflowing flood and destructive storm is. Agora note o que essa grande tempestade é. Verse 14 says, o verso 14 diz: Wherefore hear the word of the Lord, ye scornful men that rule this people which is in Jerusalem. Verso 15. Because you have said, we have made a covenant with death, and with hell are we at agreement. When the overflowing scourge shall pass through, it shall not come unto us, for we have made lies our refuge, and under falsehood have we hid ourselves. Verso 16. Therefore thus saith the Lord God, Behold, I lay in Zion for a foundation a stone, a tried stone, a precious cornerstone, a sure foundation, he that believeth shall not make haste. 17. Judgment also will I lay to the line, and righteousness to the plummet, and the hail shall sweep away the refuge of lies, and the water shall overflow the hiding place. 18. And your covenant with death shall be disannulled, and your agreement with hell shall not stand. When the overflowing scourge shall pass through, then shall ye be trodden down by it. 19. From the time that it goeth forth, it shall take you. For morning by morning shall it pass over, by day and by night, and it shall be a vexation only to understand the report. 20. For the bed is shorter than that a man can stretch himself on in it, and the covering narrow than he that can wrap himself in it. 21. For the Lord shall rise up as in Mount Perizzim, he shall be wroth as in the valley of Gibeon, that he may do his work, his strange work, and bring to pass his act, his strange act. 22. Now therefore be ye not mockers, lest your bands be made strong. For I have heard from the Lord God of hosts a consumption,
even determined upon the whole earth. So notice. Agora note. Those that have made a covenant with death, aqueles que fizeram uma aliança com a morte e com o inferno. What does it mean to make a covenant with death and an agreement with hell? O que significa fazer uma aliança com a morte e com o inferno? In other words, these are those that come into unity with the Antichrist of Bible prophecy. Em outras palavras, isso quer dizer aqueles que se unem com o anticristo da profecia bíblica. And also the powers of spiritualism. E também com os poderes do espiritualismo. In other words, through Sunday sacredness and immortality of the soul. Em outras palavras, com a adorar, com a santificação do domingo e a imortalidade da alma, eles estão tentando fazer um esconderijo do dilúvio do açoite. They say it's not going to come nigh to us because under we've made refuge our lies and under falsehood we've hid ourselves. E eles acham que isso não vai atingir eles porque eles fizeram da mentira o seu esconderijo. Now, brethren, when we look at the story of Achan, agora, irmãos, quando olhamos a história de Acã, ele tentou cobrir ou esconder o seu pecado do Senhor. Ele também fez a mentira e se escondeu. Was he successful in hiding his sin from the Lord? Foi ele bem sucedido escondendo o seu pecado do Senhor? Não. Não. Neither will these men hide themselves from the overflowing scourge. Do mesmo modo, nem estes homens poderão se esconder do dilúvio do açoite. What is the overflowing scourge? O que é o dilúvio do açoite? That's going to destroy the hiding place. Que vai destruir o esconderijo. The refuge of lies and falsehood. O esconderijo da mentira. And before we answer that question, antes que respondemos esta pergunta, notice again in Isaiah 28, note novamente em Isaías 28, and looking at verse 19, olhando no verso 19, from the time that it goeth forth it shall take you, from morning by morning shall it pass by day and by night. So the overflowing scourge, então o dilúvio do açoite, is a period of time, é um período de tempo, where destruction is going to come. Onde destruição vai vir. First to those that have united with Sunday sacredness and immortality of the soul. Primeiro para aqueles que se uniram com a santificação do domingo e a imortalidade da alma. Where remember God says I'm not going to hear your prayers anymore. Lembra onde Deus disse que ele não vai ouvir mais as suas orações? It's going to come morning by morning, day by day, night by night. Vai passar manhã após manhã, dia após dia, noite após noite. Again, this is identifying that it's going to be progressive. Mais uma vez, isso está identificando que vai ser progressivo. Now, what is the overflowing scourge? Agora, o que é o dilúvio do açoite? In your syllabus. Nas apostilas. And we're going to get you the page number just now. E eu vou te dar o número da página agora. There's a statement found in Testimonies to the Church, volume 5, page 81. Na página 6, encontramos um texto do livro Testemunhos para a Igreja, volume 5, página 81-82. Now, in the spirit of prophecy, agora, no espírito de profecia, Sister White is describing the mark of the beast, quando a irmã White está descrevendo a marca da besta, the Sunday law test, o teste do decreto dominical, she uses the language from Isaiah 28 of the overflowing scourge. Ela usa a linguagem de Isaías 28, do dilúvio do açoite. Let us begin reading. Vamos começar onde diz, não vai longe. So I'm going to read in English and then you'll read what I read in Portuguese. Yes. Okay. The time is not far distant when the test will come to every soul. The mark of the beast will be urged upon us. Those who have step by step yielded to worldly demands and conformed to worldly customs will not find it a hard matter to yield to the powers that be rather than subject themselves to derision, insult, threatened imprisonment and death. Não vai longe o tempo em que a prova envolverá a todos. A marca da besta não será recomendada com insistência.
Os que, passo a passo, cederam às exigências do mundo e se sujeitaram a costumes mundanos, não acharão difícil submeter-se aos poderes dominantes, de preferência a expor-se a escárnio, insultos, ameaças de prisão e morte. The contest is between the commandments of God and the commandments of men. In this time, the gold will be separated from the dross in the church. True godliness will be clearly distinguished from the appearance and tinsel of it. Many a star that we have admired for its brilliancy will then go out in darkness. O conflito é entre os mandamentos de Deus e os mandamentos de homens. Nesse tempo, o ouro será separado da escória na igreja. A verdadeira piedade distinguir-se-á então claramente daquela que é só aparência. Muitas estrelas, cujo brilho temos admirado, então se apagarão, transformando-se em trevas. Chaff like a cloud will be borne away on the wind, even from places where we see only floors of rich wheat. All who assume the ornaments of the sanctuary, but are not clothed with Christ's righteousness, will appear in the shame of their own nakedness. A palha como a nuvem será levada pelo vento, mesmo de lugares onde só vemos ricos campos de trigo. Todos os que se apoderam dos ornamentos do santuário, mas não se acharam vestidos com a justiça de Cristo, aparecerão na vergonha da sua nudez. So, you'll notice that in this passage, então você nota que nesta passagem there's going to be a separation, vai acontecer uma separação of the wheat and tare in the church, do joio e do trigo na igreja. But notice that the test will come to every soul. Mas note que o teste vai vir para cada alma. And the mark of the beast will be urged upon us individually. E a marca da besta vai ser colocada sobre nós individualmente. At that time, you're going to show whether or not you have a sanctified character prepared for the seal of God. Neste momento você vai mostrar se você tem um caráter santificado para receber um selo de Deus, ou um caráter não santificado para receber a marca da besta. Now I'm going to skip one paragraph and I'm going to come to where it says the seeds of truth. Agora nós vamos pular um parágrafo e vamos começar a ler aonde diz as sementes da verdade. The seeds of truth that are being sown by missionary efforts will then spring up and blossom and bear fruit. Souls will receive the truth who will endure tribulation and praise God that they may suffer for Jesus. In the world you shall have tribulation, but be of good cheer, I have overcome the world. As sementes da verdade que estão sendo semeadas através dos esforços missionários brotarão, florearão e darão frutos. As pessoas receberão a verdade, suportarão tribulações e louvarão a Deus porque podem sofrer por Jesus. No mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. When the overflowing scourge shall pass through the earth, when the fan is purging Jehovah's floor, God will be the help of his people. The trophies of Satan may be exalted on high, but the faith of the pure and holy will not be daunted. Quando a torrente flagelante ou o dilúvio do açoite passar sobre o mundo, quando a ira de Jeová estiver sendo limpa, Deus será o auxílio do seu povo. Os troféus de Satanás podem ser erguidos ao alto, mas a fé dos puros e santos não será intimidada. So, the overflowing scourge in Bible prophecy, então, o dilúvio do açoite na profecia bíblica is the tool that Jehovah uses to purge his church, é a ferramenta que Deus usa para purificar a sua igreja, to separate the wheat from the tear, para separar o joio do trigo, the sheep from the goat, a ovelha do carneiro, the gold from the dross, o ouro da sujeira, the wise virgin from the foolish virgin, as virgens sábias das virgens tolas.
This test comes first to the house of God. E esse teste chega primeiro para a casa de Deus. And then it progressively will move to the rest of the world. E progressivamente vai começar para o resto do mundo. Because this overflowing scourge that is going to hit the people of God. Porque esse dilúvio do açoite que vai atingir o povo de Deus. To purify, make white and try. Para purificá-los, para purificar, embranquecer e testá-los. Is also going to come upon the world as an overwhelming surprise, as a destruction from the Almighty. Também vai vir sobre o mundo como uma grande surpresa. In Jeremiah 25. Em Jeremias 25. We're going to show another illustration. Nós vamos mostrar mais uma ilustração. Of how the test of the third angel's message, como o teste das três mensagens angélicas, and the close of probation on character development, e o fechamento da porta da graça no desenvolvimento do caráter, starts with Israel, começa por Israel, and then it goes to Babylon, e depois vai para a Babilônia. With God's remnant church, primeiro com a igreja remanescente de Deus, and then those that are outside of the remnant church, e depois aqueles que estão fora da igreja remanescente. Nobody's going to be able to escape. Ninguém vai poder escapar. In Jeremiah 25, Jeremias 25, starting with verse 8, começando no verso 8. Therefore thus saith the Lord of hosts, because ye have not heard my words. Verso 9. Behold, I will send and take all the families of the north, saith the Lord, and Nebuchadrezzar, the king of Babylon, my servant, and will bring them against this land, and against the inhabitants thereof, and against all these nations round about, and will utterly destroy them, and will make them an astonishment, and an hissing, and perpetual desolations fall. Pausa. Now remember, agora lembre, when Nebuchadnezzar comes, quando Nabucodonosor vem, the king of the north, o rei do norte, God's people have rejected the law. O povo de Deus já rejeitou a lei. They have despised the spirit of prophecy. Eles já rejeitaram o espírito de profecia. Remember, they turned their back on the temple. Lembra que eles viraram suas costas do templo. Their faces toward the east, and they worship the sun toward the east. Eles estão com seus rostos virados ao sol e adorando o sol. And when there is no more remedy, e quando não há mais remédio, no more healing, não mais cura, no more restoration, não há mais restauração, no more salvation and repentance, não há mais salvação e arrependimento, God sends the king of the north. Deus manda o rei do norte. Now, in verse 9, agora no verso 9, he said that he was going to send him against the land of Jerusalem. Ele diz que vai mandar ele contra a terra de Jerusalém. And then also all the nations that were round about. E também todas as nações em volta. That's very important to see. É muito importante ver isso. Because the test comes to God's people first, and then the rest of the other denominations. E é importante entender porque o teste vem para o povo de Deus primeiro e depois para o resto das nações. Continuing in verse 10. Continuando no verso 10. Moreover, I will take from them the voice of mirth, and the voice of gladness, the voice of the bridegroom, and the voice of the bride, and the sound of the millstones, and the light of the candle. Verso 11. And this whole land shall be a desolation and an astonishment, and these nations shall serve the king of Babylon 70 years. Verso 12. And it shall come to pass, when 70 years are accomplished, that I will punish the king of Babylon and that nation, saith the Lord, for their iniquity, and the land of the Chaldeans will I make it perpetual desolations. Verso 13. And I will bring upon that land all my words which I have pronounced against it, even all that is written in this book which Jeremiah had prophesied against the nation's cause. Pausa. So notice. Agora note. The Lord used Nebuchadnezzar to bring punishment and desolation to backslidden Jerusalem. O Senhor usa o rei Nabucodonosor para punir o seu povo rebelde. The land was desolate for 70 years. E a terra estava em desolação por 70 anos. I wish I had time to get into this. Eu
Gostaria que tivesse tempo para poder estudar mais isso. Have you ever wondered why the land of Jerusalem was desolate for 70 years? Você já parou para pensar por que que a terra de Jerusalém ficou em desolação por 70 anos? Those were the years where the children of Israel were supposed to allow the land to rest and keep Sabbath. Estes eram os anos que o povo de Israel deveriam deixar a terra descansar no sábado, nos seus sábados. Remember Leviticus 25 and 26. Lembra que em Levíticos 25 e 26? The laws of agriculture and resting the land. As leis de agricultura e de deixar a terra descansar. They were to work the land for 6 years. A terra deveria trabalhar por 6 anos. But in the seventh year, mas no sétimo ano, let the land rest. A terra deveria descansar and keep Sabbath. E guardar os sábados. But the people disobeyed God. Mas o povo desobedeceu a Deus. They didn't allow the land to keep Sabbath. Eles não deixaram que a terra descansasse. Which means they weren't keeping the Sabbath. Em outras palavras, eles mesmos não estavam guardando o sábado. So God says, listen, então agora Deus diz, I'm the owner of the land. Eu sou o dono da terra. Eu sou... He says, I'm the landlord, you're the tenant. Eu sou o proprietário e vocês são os que alugam. You owe me back rent. Vocês me devem aluguel. You owe me 70 years of Sabbath keeping for the land. Vocês me devem 70 anos de descanso dos sábados. And I want my money. E eu quero meu dinheiro de volta. And I'm gonna get it. E eu vou receber. But I'm gonna kick you out of my land. E agora eu vou ter que retirar vocês da minha terra. So that the land can rest for 70 years while you're in Babylon. Para que a terra possa descansar por 70 anos enquanto vocês estão em Babilônia. So the issue that brings Nebuchadnezzar to ancient Jerusalem. Então a razão a qual que Nabucodonosor vem para castigar Israel, to destroy their city and sanctuary, para destruir a sua cidade e seu santuário, and to take them captives and scatter them to Babylon. E levar eles cativos e espalhá-los para a Babilônia, was the issue of Sabbath breaking. Era questão de quebrar o sábado. So on the last days, então nos últimos dias, when the king of the north comes, quando o rei do norte vir, the issue, a questão is gonna be over Sabbath keeping, vai ser sobre a guarda do sábado or Sabbath breaking, ou a quebra do sábado. History will be repeated. A história vai se repetir. But notice, mas note, Jerusalem is desolate for 70 years, Jerusalém aqui está desolada por 70 anos as punishment for their iniquity and not allowing the rest of the land to rest and keep Sabbath. Para punição da sua iniquidade e por não ter deixado a terra descansar nos seus sábados. But after 70 years, what does God do? Mas depois dos 70 anos, o que Deus faz? He now punishes the king of Babylon and the Babylonians. Agora Deus vai punir o rei do norte e o rei Nabucodonosor da Babilônia e as pessoas que estão lá. And now they're judged for their iniquity. E vai julgar ele pelas suas iniquidades. So first, Jerusalem is tested, primeiro Jerusalém é testada. And then Babylon. E depois Babilônia. All right, now let's continue. Agora vamos continuar. Verse 15. No verso 15. For thus saith the Lord God of Israel unto me, take the wine cup of this fury at my hand and cause all the nations to whom I send thee to drink it. 16. And they shall drink and be moved and be mad because of the sword that I will send among them. Verso 17. Then took I the cup of the Lord's hand and made all nations to drink unto whom the Lord hath sent me. Pause. Pausa. Now notice, there's a cup. Agora note, existe um copo. A wine cup of wrath and indignation. Um copo de vinho e de furor. And God says, take this cup to all the nations and make them drink. Pegue este copo e leve a todas as nações e façam que eles beba. Now we're going to read about all the nations that has to drink from this cup. We're going to read. Agora nós vamos ler que todas as nações vão ter que beber deste copo. Now who do you think is the first nation to have to drink the cup? Agora quem que vocês acham que é a primeira nação que deve beber deste copo? Is it Egypt? Será o Egito? Maybe the Philistines. Talvez os filisteus. Maybe Edom, Moab, and Ammon. Talvez Edom, Moab e Amon. Maybe the land of Arabia. Talvez a terra da Arábia. Maybe Babylon itself. Talvez a própria Babilônia. Who do you think is first? Quem você acha que é primeiro? Quem? Israel. Very good. Muito bem. Now, note. Let's read verse 18. Vamos ler o verso 18.
to wit, Jerusalem and the cities of Judah and the kings thereof and the princes thereof, to make them a desolation, an astonishment and a hissing and a curse, as it is this day. 19. Pharaoh, king of Egypt, and his servants, and his princes, and all his people. 20. And all the mingled people, and all the kings of the land of Uz, and all the kings of the land of the Philistines, and Ashkelon, and Azza, and Ekron, and the remnant of Ashdod. 21. Edom, and Moab, and the children of Ammon. 22. And all the kings of Tyrus, and all the kings of Zidon, and the kings of the isles which are beyond the sea. 23. Dedan, Tema, and Buz, and all that are in the utmost corners. 24. And all the kings of Arabia, and all the kings of the mingled people that dwell in the desert. 25. And all the kings of Zimri, and all the kings of Elam, and all the kings of the Medes. 26. And all the kings of the north, far and near, one with another, and all the kingdoms of the world which are upon the face of the earth, and the king of Shishak shall drink after them. 27. Therefore thou shalt say unto them, thus saith the Lord of hosts, the God of Israel, drink ye, and be drunken, and spew, and fall, and rise no more, because of the sore which I will send among you. 28. And it shall be, if they refuse to take the cup at thine hand to drink, then thou shalt say unto them, thus saith the Lord of hosts, ye shall certainly drink. 29. For lo, I begin to bring evil on the city which is called by my name. And should ye be utterly unpunished, ye shall not be unpunished, for I will call for a sword upon all the inhabitants of the earth, saith the Lord of hosts. All. Pausa. Who's the first nation? Quem é a primeira nação? Jerusalem. Jerusalém. And then all the nations follow after. Todas as nações seguem. And God says that he begins to bring evil on the city called by his name. E Deus diz que ele vai começar a trazer juízo sobre a cidade que é chamada pelo seu nome. And in the last days, there's only one city or one church that is called by his name. E nos últimos dias só existe uma igreja que é chamada pelo seu nome. What church is that? Qual igreja é essa? The Seventh-day Adventist Church. A Igreja Adventista do Sétimo Dia. Then he says, então ele diz that he's going to bring the sword upon all the inhabitants of the earth. E depois ele diz que ele vai trazer a espada sobre todos os habitantes da terra. You see, brothers and sisters, because we've had greater light and greater privileges. Veja, irmãos, porque nós tivemos grande luz e grande privilégio. We're tested first. Nós somos testados primeiro. To whom much is given, para quem muito é dado, much will be required. Muito é requerido. Now, what is this cup of wrath? Agora, o que é este copo do furor? This cup of wrath and indignation that every nation, starting with Jerusalem, must drink. Esse copo do furor e de indignação que todas as nações têm que beber, começando por Jerusalém. And when they drink, they're going to fall and rise no more. Que eles e quando eles bebem, eles cairão e nunca mais se levantarão. In other words, probation will close on character development. Em outras palavras, a porta da graça vai se fechar no desenvolvimento do seu caráter. When that cup comes to every soul, quando esse copo chega para cada alma, that's not the time to try to overcome sin. Este não é o tempo de você tentar vencer o pecado. Este não é o tempo que você deve cair sobre a rocha e ser quebrantado. At that time, it will be too late to do that work. Neste momento será tarde demais fazer este trabalho. Now, during the Day of Atonement, is the time for us to confess our sins and forsake them that we might have mercy. Agora, no dia da expiação, é o tempo que nós devemos arrepender dos nossos pecados e buscar pela sua misericórdia. Go to Revelation chapter 14. Vamos em Apocalipse capítulo 14. Revelation 14:9. Apocalipse 14, verso 9. What was that cup? Qual é este copo? That everyone had to drink from. Que todos vão beber. Starting with Jerusalem. Começando por Jerusalém. And moving throughout all the nations of the world. E começando após todas as nações do mundo. The church is going to be tested first before the rest of the world. A igreja vai ser testada primeiro antes do mundo.
Revelation 14:9. Apocalipse 14:9. And the third angel followed them, saying with a loud voice, if any man worship the beast in his image and receive his mark in his forehead or in his hand, verso 10, the same shall drink of the wine of the wrath of God, which is poured out without mixture into the cup of his indignation, and he shall be tormented with fire and brimstone in the presence of the holy angels and in the presence of the Lamb. Verso 11. And the smoke of their torment ascendeth up forever and ever, and they have no rest day nor night, who worship the beast in his image, and whosoever receiveth the mark of his name. 12. Here is the patience of the saints. Here are they that keep the commandments of God and have the faith of Jesus. So notice. Agora note. That cup in Jeremiah. Aquele copo em Jeremias. Represents the test of the third angel's message. Representa o teste da terceira mensagem angélica. Which is the test of the worship of the beast. Que é o teste da adoração da besta. His image. Da sua imagem. And receiving his mark. E recebendo a sua marca. You and I are supposed to be in a position now. Você e eu devemos estar numa posição agora. Where we're already preparing. Aonde nós estamos já preparando para receber o selo de Deus e rejeitar a marca da besta. Em uma crise, é aí que o seu caráter é manifestado. No tempo de angústia, não é um tempo onde você vai desenvolver o seu caráter. The test only reveals what decision you've been making all along, step by step. O teste simplesmente vai revelar qual a decisão que você tem feito passo a passo. Now go back with me to Jeremiah 25. Volte comigo em Jeremias 25. I want to share with you something here. Eu quero compartilhar com você algo aqui. As we prepare to bring out some closing points. E ao aproximarmos do fechamento. Jeremiah 25. Jeremias 25. Reading verse 10 again. Jeremias 25, começando no verso 10. Notice what we find. Note o que encontramos. Jeremiah 25, 10. Jeremias 25, 10. Moreover, I will take from them the voice of mirth and the voice of gladness, the voice of the bridegroom and the voice of the bride, the sound of the millstones and the light of the candle. Notice. Note. What is God going to remove and take away from his people? O que que Deus vai remover do seu povo? I want you to know. Ou desaparecer? I want you to see that he's going to take away the voice of the bridegroom. Eu quero que você note que ele vai remover a voz do esposo. And the voice of the bride. E a voz da esposa. And he's going to take away the light of the candle. E ele também vai remover a luz do candeeiro. What is the voice, or I should say, who is the voice of the bridegroom and who is the voice of the bride? Eu pergunto, quem será a voz do esposo e a voz da esposa? Now when you think about the bridegroom and the bride, what comes to your mind? Agora quando você pensa no esposo e na esposa, o que vem na sua mente? One thing comes to your mind. Uma coisa vem na sua mente? Church? Church? Okay, church, that's a good answer, but anyone else? Mais alguém? Christ and the church. Christ and the church, okay, yes. What about Christ and the church? Bridegroom and bride. O que? O esposo e a esposa, sim, a igreja e Cristo. Where do you see a bridegroom and a bride? Aonde você vê o esposo e a esposa? This is not a hard question. Não, isso não é uma pergunta difícil. Aonde? You all know it. He said the family on the adults. Todos vocês sabem, ele disse. The parable of the ten virgins. Ah, yes, the parable of the ten virgins. A parábola das 10 virgens. Uh-huh. And bridegroom and bride. Do we not see a bridegroom and a bride at a wedding? Nós não vemos um noivo e uma noiva num casamento? At a marriage? Num casamento? Yes, and we see a wedding. We see a marriage in Matthew 25. E se nós vemos um casamento em Mateus 25? So, when the king of the north comes. Então quando o rei do norte vem. And we're identifying the king of the north as the papacy, modern Rome. E nós estamos identificando o rei do norte como o papado, Roma moderna. When he comes. Quando ele vem.
You can no longer hear the voice of the bridegroom and the bride. Você não mais pode ouvir a voz do esposo e da esposa. That message from Matthew 25. A mensagem de Mateus 25. To prepare you for the bride's coming. Que prepara você para a vinda do esposo. That you may have oil in your lamp and in your vessels. Que você tem que ter óleo nas suas lâmpadas. And he says in verse number 10. E ele diz também no verso 10. That he's going to take away the light of the candle. E ele diz que ele vai remover a luz do candeeiro. Oh, wait a minute. Now tell me, what lights up the candle or the lamp? Agora me responda, o que que dará luz à lâmpada ou o candeeiro? Don't say electricity. Não diga eletricidade. Because we're not, because in this time there was no electricity. Porque neste tempo não havia eletricidade. Something else that would cause the lamp to burn bright. Outra coisa causava que a lâmpada brilhasse. What is it that lights the lamp? Oil. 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 Yes. Right. But when the king of the north comes, when the Sunday laws pass and the test comes to you, mas quando o rei do norte vem e o teste chega a você, the light of the candle is taken away. A luz do candeeiro é removida. In other words, em outras palavras, this is where the foolish virgin said. The foolish virgin said. This is when they say. Em outras palavras, é aqui onde as virgens tolas dizem. Hey. Give us your oil, our lamps are going out. Ei, nos dá do seu azeite, nossas lâmpadas estão se apagando. What do the wise say? O que que as sábias dizem? I'm sorry, you have to go to those that buy and sell. Desculpa, mas você tem que ir àqueles que vendem e compram óleo. But wait a minute. Mas espera um momento. It's too late now. Mas agora é tarde demais. You can't buy and sell. Você não pode mais comprar e vender. The store is closed. A loja está fechada. The shop, the lights are out. A luz da loja já se apagaram. The door is locked. E as portas estão fechadas. And you knock on the door and say, hey, open, e agora open. Você vai estar batendo na porta dizendo, abra, abra. Preciso comprar o óleo. Oh, I'm sorry. Desculpa. I know you not. Who are you? Eu não te conheço. Quem é você? Depart from me, you workers of iniquity. Departe de mim, vocês que fazem iniquidade. You didn't seek the Lord while he may be found. Vocês não buscaram a Deus enquanto ele poderia ser you encontrado. Didn't call upon him when he was near. Vocês não clamaram a ele enquanto ele estava próximo. The store has been open. E a loja estava aberta. I've been trying to sell it to you. E eu estava tentando vender para vocês. In fact, I've been knocking on your door. Na verdade, eu estava batendo na sua porta. I've been saying, open to me. E eu estava dizendo, abra para mim. I counsel thee, buy of me gold tried in the fire. E eu disse, eu aconselho-te que compre azeite, ouro provado no fogo. That you might be rich. Para que você possa ser rico. And white raiment that the shame of your nakedness does not appear. E vestes brancas para que a tua nudez não apareça. And anoint your eyes with eye salve that you may see. E que unja os seus olhos com azeite para que você possa ver. As many as I love, I rebuke and chasten. Todos que eu amo, eu repreendo. Be zealous, therefore, and repent. Sede, pois, zeloso e arrepende-te. But you didn't hear him. Mas você não deu ouvido a ele. You wouldn't open the door. Mas você não quis abrir a porta. You were too busy with other things. Você estava muito ocupado com outras coisas. You said, listen, você disse, who is that stranger at the door? Quem é esse estranho que está à porta? What's he selling? O que ele está vendendo? We don't need it. Nós não precisamos. I'm rich and increased with goods. Eu sou rico e tenho bastante coisa. I don't need anything. Não preciso de nada. I have everything. Eu tenho tudo. And you rejected. E você rejeitou. The oil. O azeite. You rejected righteousness. Você rejeitou a justiça. You rejected grace. Você rejeitou a graça. And now the king of the north has come. E agora o rei do norte está vindo. And it's too late now. E é tarde demais. The light of the candle shines no more. A luz do candeeiro não brilha mais. It's a symbol that probation has closed. É um símbolo que a porta da graça se fechou. This is why we have to get the oil now. Por isso que nós precisamos pegar o óleo agora. We have to have the fruit of the spirit now. Nós precisamos ter o fruto do Espírito agora. We need self-sacrificing love now. Nós precisamos de um amor que sacrifica agora.
He's selling it to the Laodiceans. Ele está vendendo para os laodiceanos. But many because of pride, selfishness and love of the world. Mas muitos por causa do orgulho e inveja e amor ao mundo. They won't buy. Eles não comprarão. They're gonna wait until it's too late. Eles vão esperar até que seja tarde demais, quando a porta se fechar. It reminds me of the old hymn. E me lembra de um hino. Behold the Savior at the door. Eis que o Salvador está à porta. He gently knocks, has knocked before. E eles têm batido gentilmente na porta. He's waited long, he's still waiting. E ele esperou por muito tempo e continua esperando. You treat no other friend so ill. E você não trata nenhum outro amigo tão mal. Brothers and sisters, when the king of the north arrives, amigos e irmãos, quando o rei do norte chegar, it's too late to get the oil. É tarde demais para recebermos o óleo. If we don't have it now, se nós não temos agora, we sure can't get it then. Nós não vamos poder conseguir naquele momento. Notice Revelation 18. Note em Apocalipse 19. Revelation 18. Apocalipse 19. 18. Desculpa, Apocalipse 18. Amen. Amém. Revelation 18. Apocalipse 18. Brothers and sisters, don't wait until it's too late. Irmãos e irmãs, não esperem quando seja tarde demais. It's a terrible thing. É uma coisa muito terrível. To think that you can just waste time. Pensar que você simplesmente pode gastar tempo e simplesmente estar sentado esperando que no último momento, no último segundo, você vai ter a capacidade de conseguir o azeite. Não seja enganado. Agora é o tempo exato. Hoje é o dia da salvação. Because what happens to the church in Jeremiah? Porque o que aconteceu com a igreja em Jeremias? Will happen to the world in Revelation. Vai acontecer com o mundo em Apocalipse. Look at Revelation 18. Olhe em Apocalipse 18. Verso 21. The Bible says. A Bíblia diz. And a mighty angel took up a stone like a great millstone and cast it into the sea, saying, Thus with violence shall that great city Babylon be thrown down and shall be found no more at all. 22. And the voice of harpers and musicians and of pipers and trumpeters shall be heard no more at all in thee, and no craftsman or whatsoever craft he be shall be found any more in thee, and the sound of a millstone shall be heard no more at all in thee. 23. And the light of a candle shall shine no more at all in thee, and the voice of the bridegroom and the voice of the bride shall be heard no more at all in thee, for thy merchants were the great men of the earth. For by thy sorceries were all nations deceived. 24. And in her was found the blood of prophets and of saints and of all that were slain upon the earth. Brothers and sisters. Irmãos e irmãs. Did you notice? Vocês notaram? In verse 23. No verso 23. That when Babylon falls. Quando a Babilônia cai. The light of the candle will not shine anymore. A luz da candeia não mais vai brilhar. Neither will they hear the voice of the bridegroom and the bride anymore. E eles não mais ouvirão a voz do esposo e da esposa. When you can't hear that message. Quando você não pode mais ouvir essa mensagem. For us, it's the straight testimony to the Laodicean church. Para nós é o testemunho direto para a igreja Laodiceia. For the world, it's the loud cry of the third angel. Para o mundo é o alto clamor do terceiro anjo. When you can't hear that anymore. Quando você não pode mais ouvir isso, you can't receive the robe of Christ's righteousness. Você não pode mais receber as vestes de Jesus, or the garment of salvation. Ou as vestes da salvação. As we close, I want to read. E ao fecharmos, eu gostaria de ler two statements in closing. Duas passagens, duas citações. This statement is coming from 13MR, page 394. Esse texto vem do livro Manuscript Releases, volume 13, se encontra na página 13 da sua apostila. O texto logo acima do título Reforma da Temperança. How close are we to the King of the North coming? Quão próximo estamos nós da chegada do Rei do Norte? Do you see that he's coming quickly? Está vendo você que ele está chegando rápido? We can see his movements throughout the earth. Nós podemos ver ele se movendo
pelos eventos da Terra. He was just here in Rio de Janeiro 2 years ago. E ele estava bem aqui no Rio de Janeiro 2 anos atrás. He's coming to the United States this year in September. E agora ele está indo visitar os Estados Unidos este ano. How much time do we really have to obtain the oil of grace? Quanto tempo mais nós temos para receber o azeite da graça? Are we waiting for another sign? Estamos esperando por um outro sinal? Are we waiting for another visit from the Papa? Estamos esperando por uma outra visita do Papa? What does it take? O que que toma? To arouse the sleeping, slumbering virgins. Para acordar as virgens que estão dormindo? To go to the bridegroom and get the oil. Para ir ao esposo e receber o azeite. We're told in the spirit of prophecy here, 13MR, page 394, paragraph 1. É nos dito no espírito de profecia. We have no time to lose. Troublous times are before us. The world is stirred with the spirit of war. Soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will take place. Cenas similares descritas nessas palavras terão lugar. Vemos evidência que Satanás está obtendo rapidamente o controle das mentes humanas que não têm o temor de Deus diante delas. The prophecy in the 11th of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Much of the history that has taken place in fulfillment of this prophecy will be repeated. I'm sorry, brother. I began in the... Me perdoa, eu comecei a ler no parágrafo errado. Devemos começar na página 12, onde ele leu. Página 12, o último texto começa dizendo: não temos tempo a perder, tempos perigosos estão diante de nós. O mundo está agitado com espírito de guerra. Em breve terão lugar as cenas de angústia descrita na profecia. A profecia do capítulo 11 de Daniel quase que alcançou o seu total cumprimento. Muito da história que deve tomar lugar em cumprimento dessa profecia repetir-se-á no In the 30th, okay, go ahead. In the 30th verse, a power spoken of that shall be greed in return and shall have indignation against the holy covenant. So shall he do, he shall even return and have intelligence with them that forsake the holy covenant. No verso 30, fala-se de um poder que causará tristeza. Cenas similares descritas nessas palavras terão lugar. Scenes similar to those described in these words will take place. We see evidence that Satan is fast obtaining the control of human minds who have not the fear of God before them. Let all read and understand the prophecies of this book, for we are now entering upon the time of trouble spoken of, Daniel 12:1-4 quoted. Vemos evidência que Satanás está obtendo rapidamente o controle das mentes humanas que não têm o temor de Deus diante delas. Leamos e compreendamos as profecias deste livro, porque estamos agora entrando no tempo de angústia que foi mencionado. So what are we told? Então o que nos é dito? We're told that Daniel 11 has almost nearly been completely fulfilled. É nos dito que Daniel 11 quase chegou ao seu final. We're entering in upon the time of trouble, Daniel 12:1-4. Nós estamos entrando no tempo de angústia em Daniel 12, verso 1. But she points us to the history of Daniel 11:30-36, which has already been fulfilled. Mas antes ela nos aponta para Daniel the history of Daniel 11:30-36, which has already been fulfilled. Mas antes ela nos aponta para a história de Daniel do capítulo 11, do verso 30 ao 36, que já foi cumprida. In brief, that history describes the transition from pagan Rome to papal Rome, the beginning of the 1260 years. Naquela história é descrita o quando é mudado Roma pagã para Roma papal durante o começo dos 1260 anos. Now, brethren, agora, irmãos, what pagan Rome did for papal Rome to set them up on the throne of the earth? Agora, o que Roma pagã fez para Roma papal receber o trono
The United States of America is doing the same work today to set modern Rome on the throne of the earth before the national Sunday laws pass. Os Estados Unidos está fazendo o mesmo trabalho para colocar Roma papal no trono para dominar o mundo antes do decreto dominical. Então, quando nós vemos essa história sendo repetida hoje, então nós sabemos que os últimos seis versos de Daniel 11 estão quase chegando ao seu término, ao seu fim. Now let us close tonight. Agora vamos fechar nessa noite. One more quotation. Com mais uma citação. Volume 9 of the Testimonies. Voltando na página 12. Starting on page 11. Desculpa, começando na página 11. Testemunhos para a Igreja, volume 9, página 11 ao 14. Now I'm going to read where it says on one occasion. E vamos começar lendo onde diz em uma ocasião ou uma ocasião. When in New York City. Achando-me eu na cidade de Nova York. Everyone have it? Todos estão aí? I want you to see how, I want you to see how close we are at the end of the world. Eu quero que vocês vejam quão próximo nós estamos do fim do mundo. It's time to get the oil, brothers and sisters. É tempo de irmos atrás do azeite, irmãos. So on one occasion when in New York City I was in the ninth season called upon to behold buildings rising story after story toward heaven. These buildings were warned to be fireproof and they were erected to glorify their owners and builders. Higher and still higher these buildings arose, and in them the most costly material was used. Those to whom these buildings belonged were not asking themselves, how can we best glorify God? The Lord was not in their thoughts. Uma ocasião, achando-me eu na cidade de Nova York, fui convidado à noite para contemplar os edifícios que se erguiam, andar sobre andar para o céu. Garantia-se esses edifícios seriam a prova de fogo e havia sido construídos para glorificar seus proprietários e construtores. Erguiam-se eles cada vez mais alto e neles era empregado o mais precioso material. Aqueles a quem essas construções pertenciam não perguntavam a si mesmo, como melhor poderemos glorificar a Deus? O Senhor não fazia parte de suas cogitações. So notice, agora note, we're talking about a vision, nós estamos falando de uma visão of buildings, de prédios, towers, torres in New York, em Nova York, that are fireproof, que são a prova de fogo. The people that built them, e as pessoas que a construíram, were exalting themselves, estavam se exaltando their own power, o seu próprio poder, glory and riches, sua glória e suas riquezas. They didn't want to glorify God. E eles não queriam glorificar a Deus, queriam glorificar-se a si mesmo. And they said, these buildings can't be destroyed, e eles disseram, esses prédios não podem ser destruídos. Will stand. Esses prédios, essas torres ficarão de pé. Let's continue reading. Vamos continuar lendo. Now I'm going to skip to page 13, paragraph 1, where it says the scene that next passed. Agora ele vai começar lendo onde diz a cena que em seguida passou. Dois parágrafos abaixo. The scene that next passed before me was an alarm of fire. Men looked at the lofty and supposedly fireproof buildings and said, they are perfectly safe. But these buildings were consumed as if made of pitch. The fire engines could do nothing to stay the destruction. The firemen were unable to operate the engines. A cena que em seguida passou perante mim foi um alarme de fogo. Os homens olhavam aos altos edifícios, supostamente à prova de fogo, e diziam, estão perfeitamente seguros, mas esses edifícios foram consumidos como se fossem feitos de pinche. Os aparelhos contra incêndios não podiam fazer para deter a destruição. Os bombeiros não podiam fazer funcionar as máquinas. Now, brethren, do you remember any buildings that used to be in New York City? Agora, irmãos, eu pergunto a vocês, por um acaso vocês lembram de alguns prédios que existiam em Nova York que diziam ser a prova de fogo? And yet,
when they were attacked. E mesmo assim, quando eles foram atacados, the firemen tried to put the fire out, but could not. E os bombeiros tentaram apagar o fogo, tentaram usar os seus carros de bombeiro. Does anyone know what I'm talking about? Você sabe do que eu estou falando? It happened about 14 years ago. Aconteceu mais ou menos há 14 anos atrás. September 11, 2001. 11 de setembro de 2001. How many understood that she had this vision in 1909? Quantos de vocês sabiam que ela teve essa visão em 1909? Almost 90 years before it happened. Provavelmente 90 anos antes de acontecer. That event shook the whole world. Aquele evento sacudiu todo mundo. After that attack, the world was never the same. Depois daquele ataque, o mundo nunca mais foi o mesmo. What else happened? O que mais aconteceu? Let's skip down to where it says there are not many. There are not many even among educators. Page 13. Vamos começar agora onde diz não há muitos. Notice. Note. There are not many even among educators and statesmen who comprehend the causes that underlie the present state of society. Those who hold the reins of government are not able to solve the problem of moral corruption, poverty, pauperism, increasing crime. They are struggling in vain to place business operations on a more secure basis. Não há muitos, mesmo entre educadores e estadistas, que compreendem as causas que servem de base para o presente estado da sociedade. Os que têm nas mãos as redes do governo não têm condições de resolver o problema da corrupção moral, da pobreza, da miséria e do crime crescente. Estão lutando em vão para colocar as operações comerciais sobre base mais segura. What happened to the major businesses and banks around the world when 9/11 happened? O que aconteceu com os comércios e os bancos no mundo depois de 11 de setembro? Did we begin to start making more money? Começamos nós agora a fazer mais dinheiro? Did 9/11 help the world economy? Por acaso 11 de setembro ajudou a economia do mundo? Or did we enter into a financial recession and crisis? Ou entramos numa recessão e numa grande crise econômica? Yes. Sim. 9/11 affected the economy of America. 11 de setembro afetou a economia dos Estados Unidos. What affects America affects the whole world. E o que afetou a América afeta todo mundo. You know, there's a saying. E existe um dizer. When America sneezes. Quando os Estados Unidos espirra. When America coughs. Quando os Estados Unidos tosse. The whole world gets sick. Todo mundo adoece. Conhece esse dizer? I wonder was Brazil affected? Was the Brazilian economy and the Brazilian reais affected? Eu me pergunto, será que a economia do Brasil e o real do Brasil foi afetado? Were they struggling in vain to place business operations on a more secure basis? E será que eles estão agora tentando em vão colocar as operações comerciais numa base mais segura? Yes, and still struggling in vain. Sim, e estão ainda. How many like the high gas prices, the petrol prices? Do you like paying those high prices? Quantos aqui gostam de pagar mais alto pelo preço do petróleo, da gasolina? Oh no. Não. That was also from 9/11. Isso também foi por causa de 11 de setembro. So then. Então, she's clearly identifying the events of September 11, 2001 in prophecy. Ela está claramente mostrando os eventos de 11 de setembro na profecia bíblica. Let's read one more paragraph as we close. E vamos ler mais um parágrafo e vamos fechar. You can read the rest when you go home tonight. E você pode ler tudo por completo quando você chegar em casa. Page 14, paragraph 2, the world is stirred. O último parágrafo onde diz o mundo está agitado. The world is stirred with the spirit of war. The prophecy of the 11th chapter of Daniel has nearly reached its complete fulfillment. Soon the scenes of trouble spoken of in the prophecies will take place. O mundo está agitado pelo espírito de guerra. A profecia do capítulo 11 de Daniel quase atingiu o seu cumprimento completo.
logo se darão as cenas de perturbação das quais falam as profecias. After 9/11, depois de 11 de setembro, was the world stirred with war? Será que o mundo foi agitado pelo espírito de guerra? Did not the United States of America, under the presidency of President George W. Bush, go to war with Iraq? Não foi durante a presidência de George Bush que foi fazer guerra contra o Iraque? Vocês não viram isso? Por mais de 10 anos, aquela guerra tomou lugar. Oh, yes. Sim. It took place. Aconteceu. After 2001, how many earthquakes have we had? Depois de 2001, quantos terremotos nós tivemos? How many cyclones? Quantos ciclones? How many tornadoes? Quantos tornados? How many accidents? Quantos acidentes? Around the world. Em volta do mundo. These natural disasters. Esses desastres naturais. There's been so many. Tem acontecido tantos. In the past 14 years, you can't keep up with it. Que tem acontecido tanto nos últimos 14 anos que você não pode nem acompanhá-los. Jesus is coming. Jesus está voltando. And the 11th chapter of Daniel has nearly been fulfilled. E o capítulo 11 de Daniel quase chegou ao seu cumprimento completo. When you see the events of September 11, 2001. Quando você vê os eventos de 11 de setembro de 2001. It's letting you know that we're living in the history of Daniel 11:40-45. Isso está querendo dizer para você que nós estamos vivendo na história de Daniel 11:40-45. And the next event is going to be a Sunday law crisis. E o próximo evento vai ser um decreto dominical. First in America. Primeiro na América. Then Brazil. Depois no Brasil. Do you have the oil? Por acaso tem você o azeite? Do we have the oil in our vessel and in our lamps? Será que temos o azeite em nossas lâmpadas? Is Jesus Christ our personal Lord and Savior? É Jesus Cristo nosso Salvador pessoal? Is Christ abiding in us the hope of glory? Está Cristo vivendo em nós a esperança da glória? Are we developing His image? Estamos nós desenvolvendo a sua imagem? Are we overcoming sin as he overcame? Estamos nós vencendo o pecado como ele venceu? If we're not doing this now, se nós não estamos fazendo isto agora, when the mark of the beast is urged upon us, quando a marca da besta for pressionada sobre nós, whatever religious experience you form, qualquer experiência religiosa que você formou, that is what it will be. E isto é o que vai ser. May we go buy the oil today. Que possamos ir e comprar o azeite hoje. Before it's too late. Antes que seja tarde demais. Our Father in heaven. Pai nosso que estás nos céus. In the name of Jesus, em nome de Jesus. Our Lord and Savior, nosso Salvador, viemos na tua presença. And we recognize that you are knocking on the door of our hearts. E reconhecemos que o Senhor está batendo na porta do nosso coração. And you are waiting for us to open the door. Você está esperando para que possamos abrir a porta. But there are obstacles in the way. Mas há obstáculos no caminho. There is rubbish. Há entulho. There is idols. Existe ídolos. There is selfishness. Existe orgulho. Pride, love of the world. Amor ao mundo. All of these things stand in the way. Todas essas coisas estão no caminho. And we need the Holy Spirit to help us to clear a pathway. E nós precisamos do Espírito Santo para limpar o caminho. Where we can open the door. Para que possamos abrir a porta. Let Jesus into our hearts. E deixar Jesus entrar em nosso coração. Let Jesus in our homes. Deixar Jesus entrar em nosso lar. In our families. Em nossa família. In our churches. Em nossas igrejas. That he might give us the golden oil of love. Para que ele possa nos dar o dourado azeite do amor. Before the time of trouble commences. Antes que o tempo de angústia comece. Brothers and sisters, he wants to enter into your hearts. Irmãos e irmãs, Jesus quer entrar no seu coração. He wants to sit upon the throne of your heart. Ele quer sentar no trono do seu coração. He wants to be Lord and Master of your life. Ele quer ser o Senhor e o Mestre da sua vida. He has what our lamps and our vessels need. Ele tem o que as nossas lâmpadas precisa. Will you rise up and open the door and let him in?
Será que você vai ficar de pé e abrir a porta e deixar ele entrar? That he might fill you with abundant oil of righteousness. Que ele possa te encher com abundante azeite da sua justiça. That his glory would cleanse the soul temple and fill it. Que sua glória possa limpar o templo e enchê-la, o templo da alma. Is it your desire tonight to hear the voice of the bridegroom and the bride? É o teu desejo nessa noite ouvir a voz do esposo e da esposa? The last message of mercy to Laodicea. A última mensagem de misericórdia para Laodiceia. I want to open the door of my heart to allow Jesus to come. Eu quero abrir a porta do meu coração e permitir que Jesus entre. And to cast out all the idols out of my heart. E remover todos os ídolos do meu coração. To cleanse the soul temple from sin. Para limpar o templo da alma do pecado. And to fill it with his glory. E deixar, encher ele com a sua glória. If that's your prayer tonight, se esta é a tua oração nesta noite, abrir o teu coração a Jesus e receber o azeite, eu gostaria de convidar vocês a ficarem de pé comigo para termos uma oração especial. Lord, we all come before thee. Senhor, todos nós viemos na tua presença. We recognize that time is short. Reconhecemos que o tempo é curto. And we thank you that you have lengthened this portion of our probation so that we can still have your. E te agradecemos, Pai, por ter nos dado este tempo antes da porta da graça se fechar para que possamos comprar o óleo. Father, I pray that you would breathe upon your sons and daughters the breath of God. Pai, eu oro para que você possa soprar sobre os seus filhos e suas filhas o Espírito de Deus. Eu oro para que o Espírito Santo possa trazer toda a bênção que a nossa alma necessita. May you sprinkle clean water upon us tonight. Que o Senhor possa derramar água limpa sobre nós nessa noite. Cleanse us from all of our filthiness and from all of our idols. Limpa-nos de toda a nossa imundícia e de todos os nossos ídolos. Give us a new heart. Nos dê um coração novo. Give us a new mind. Nos dê uma nova mente. Even the mind of Christ. Mesmo a mente de Cristo. And take away the stony heart. E retire o coração de pedra. And put your spirit within us. E coloque teu espírito em nós. Cause us to walk in your statutes and your judgments and to do them. E faça que possamos caminhar nos teus estatutos e nos teus mandamentos. That we would be your people and you would be our God. Que possamos ser o teu povo e você possa ser o nosso Deus. Bless every family that is represented. Abençoe aqui cada família representada. Bless the church family. Abençoe a família da igreja. With the pastors and elders and leaders. Com os pastores, os anciões e os líderes. That we would be a bright and shining light in this part of Brazil. Que possamos ser uma luz brilhante nessa parte do Brasil. That we would light the earth with your glory and prepare the way of the bridegroom's coming. Que possamos iluminar o mundo com a sua glória e preparar o mundo para a sua vinda. In Jesus' name we pray. Em nome de Jesus oramos. Amen. Amém. Please be seated. Por favor, assente-se.